Sou o Paio André Silva. Essa sessão pensa sua pergunta, escolhe uma carta. Te convido para vir fazer uma consulta conosco, 5532-99184-8102, nosso WhatsApp. Venha, será um prazer te atender. Traga seu problema, nós vamos resolver da melhor forma possível. Se inscreva no nosso canal aqui no YouTube, Paio André Silva. Deixe sua pergunta em seção de comentários e também sugestões. Bom, vamos lá. Você tem três opções. Escolha primeiro, segundo, terceiro montinho. Pensa sua pergunta. Vamos lá, primeira. Encruzilhadas abertas. Entidades protegendo, caminhos abertos, resposta positiva, resposta boa em todos os aspectos. E acredito que você, nesse momento, está tendo muito boas opções, sucesso, muita tranquilidade, tanto nos negócios como no amor. Tenha fé se parece que as coisas não estão boas, porque estão mudando muito bem. E dentro de você tem que ter a energia para esse novo momento. Segunda opção. O instante de ser um navegante solitário, instante de solidão, instante de reflexão é agora. Então, mude. Pense a respeito e decole as melhores coisas, porque vai dar tudo certo. Só que dentro de você tem que ter um pensamento positivo, acredite. É dentro de você que a magia começa a acontecer. Fé, foco e atenção, porque vai mudar tudo. Respostas positivas da sua vida. Terceira opção. A sorte também está lançada para você. Muita coisa boa acontecendo, resposta positiva, planos bons. O que eu posso dizer de todos vocês, essas três opções que são muito favoráveis, é cuidado com invejosos, cuidado com a energia negativa, tá legal? Tenha fé, fortaleça o anjo da guarda, porque quando as coisas estão muito bem, você atrai atenção. Lembre-se, não se joga pedra em árvores que tem fruto, e a inveja é uma coisa perigosa. Boa sorte, vem fazer consulta conosco, 5532-99184-8102. Axé!